Olá, meu nome é Vinícius Ripa e essa é a exposição Meu Nome é Ripa. Bom, a exposição tem como ideia de fazer uma ruptura na minha produção artística, fazer um panorama de toda a minha produção desde 2015. Então, todos os trabalhos que vocês viram aqui durante a visita presencial e vão ver a partir de agora na visita monitorada virtual, são trabalhos que não serão expostos mais, por diversos motivos. São trabalhos que já foram vendidos, são trabalhos que foram dados de presente, são trabalhos que são de meu acervo pessoal e que não vão voltar para uma exposição. A ideia justamente dessa exposição é fazer uma ruptura. Daqui para frente será uma coisa totalmente nova, uma coisa totalmente diferenciada. Tudo isso que foi feito até agora vai ser deixado de lado, mas não será esquecido. Por isso que se é feito toda essa produção, tá? Eu vou passar com vocês quadro por quadro, explicando mais ou menos por que esse trabalho está aqui, qual a importância desse trabalho para a exposição. Essa instalação, a exposição Está de Luto, ela foi feita meio que de última hora. Na semana da montagem ela foi pensada, ela foi produzida, porque não tinha como fazer essa exposição sem deixar claro que ela está de luto. Não só pela questão dos mortos pela Covid, mas está de luto por conta do racismo, ela está de luto por conta do preconceito, ela está de luto por conta da homofobia, da insegurança da mulher atualmente, né? Então não tinha como você falar dessa exposição sem falar que ela está de luto, deixando isso bem claro. Bom, logo de começo da exposição, eu coloco esse trabalho, que é a situação social, política, econômica e cultural brasileira, que tem a ideia justamente de denunciar a questão da censura, a questão do descaso com a arte no Brasil. Então essa obra tem como ideia de denunciar a questão da censura, a questão do descaso com a arte no Brasil, do jeito que a obra ela não é mais vista. Ela é encoberta se ela não agrada um certo grupo de pessoas ou se ela não agrada uma certa questão política. Bom, nessas duas obras, Baiana com Pote de Água e Desespero, são obras antigas já, a gente pode ver pela questão da estética do trabalho. É uma técnica de pintura espatulada, então eu não costumo, porque eu não utilizo essa técnica, eu não costumo diluir a tinta acrílica. Ela vai pastosa da forma que ela sai do tubo de tinta. Então, a gente consegue observar os traços, né, as rachuras, o contraste, a textura que essa tinta consegue dar. Bom, esse trabalho aqui ele é Encanto, o nome da obra é Encanto. Eu fiz ela em 2018, mas eu vim restaurar ela agora em 2020 para participar de um edital. E ela está exposta também. Ela é um fragmento de uma foto do Roger Cipó, onde tem uma filha de santo, negra, observando a manifestação de um orixá dentro de um terreiro de candomblé. Então, já ponho nesse trabalho alguma ideia de que seria minha produção futura, para daqui um ano, daqui dois anos, porque a ideia é justamente trabalhar com os tons de azul e os tons de todas as cores. Trabalho com a pintura monocromática, em especial. Essa aqui já era um estudo do que vai vir no final da exposição. Bom, essa obra aqui, Nossa Senhora dos Navegantes, foi uma obra que eu fiz de uma ideia meio fugindo do que eu produzo. Né? Eu não costumo trabalhar com questão religiosa, principalmente, eu costumo trabalhar com questão religiosa, mas não com catolicismo. Essa obra, ela participou de um concurso de arte também, onde a temática era a questão religiosa católica, né? A religião cristã. É um trabalho meio fora de contexto de tudo que temos aqui, mas ele é importante para a exposição porque foi um dos primeiros trabalhos que eu fiz, relacionado a essa técnica principalmente. Então ele tem um valor sentimental e histórico dentro da exposição. Bom, essa obra aqui, é claro, o Taj Mahal, é de uma época que eu estava numa produção intensa já com essa técnica de pintura espatulada, e onde eu quis me desafiar a fazer um trabalho de um grande porte. Até então o que eu tinha feito maior era Nossa Senhora dos Navegantes. E esse trabalho são um trabalho de três telas, onde eu represento o famoso Taj Mahal, levando com inspiração na música do Jorge Benjor, né? Taj Mahal.
Aqui também a pintura espatulada, que eu já começava a impor a questão das cores que eu vou usar na toda a minha produção. O azul é muito presente, né? Os tons de azul, quem observou a exposição, dá pra ver que ele é quase que unificado. Tem azul, pelo menos em todas as obras, ou grande maioria das obras, vai ter alguma coisinha de azul. Essa obra aqui, Me Perder ou Partir, fez parte também da exposição Como Conviver Juntos, com a obra Desespero. Ela também reflete a questão de como as pessoas se olham, como as pessoas se encaram, pelo menos naquela época, né? Pelo menos em 2018, essa ideia de você se encarar com a pessoa, de você trocar um olhar com a pessoa é meio complexo às vezes. E essa obra é justamente essa mulher encarando você com esses olhos fortes, né? Talvez pensando ou talvez sensualizando, aí cada um vai ter uma visão sobre essa obra. Bom, essa obra aqui, o nome dela é O Que é Arte? Basicamente é um questionamento literal sobre o que é arte para as pessoas. É um trabalho que eu fiz em conjunto com os meus alunos do Colégio CETES no ano passado, as turmas do sexto ao segundo ano do médio, onde eu distribuí material e papel para eles poderem representar o que era arte para eles, qual era a visão de arte que eles têm. Então nesse trabalho foi bacana porque na frente eles desenharam o que é arte para eles, de uma forma figurativa, e na parte de trás eles acabam fazendo uma parte escrita, explicando o que é arte, respondendo essa questão, o que é arte para eles. Bom, dentro da exposição vocês também vão observar a presença de artesanato. É uma produção que eu tenho como hobby principalmente, com a ideia de tipo, um passatempo ou alguma coisa para desafogar, uma válvula de escape para algumas situações. E são esses barquinhos nas garrafas. Na exposição tem três expostos, né? Esse que é uma réplica do Pérola Negra e os outros dois estão no outro lado da exposição. Esses quatro trabalhos aqui, eles têm uma ligação bacana porque a maioria deles foram feitos na mesma época, no mesmo mês praticamente. Esses três trabalhos primeiros, que não tem título porque eles são somente estudo da técnica, eles estão presentes dentro da exposição justamente com essa ideia de apresentar como a técnica foi evoluindo. Nesse ponto, eu já estava fazendo dois, três trabalhos ao mesmo tempo. Então é uma produção já rápida e muito ágil de produzir. Esse trabalho em si, que é de 2016, ele fez parte de avaliação na época da faculdade. Então foi um trabalho que foi avaliado durante as aulas de pintura na época da faculdade. Bom, esse é um dos primeiros trabalhos de grande porte que eu faço. Foi um estudo de técnica, como eu comentei no começo ali, na obra Encanto. Esse também já era um trabalho que eu já estava começando a estudar a técnica, estudando materiais que poderiam receber, a tela poderia receber de uma forma mais agradável, né? Então aqui para esse trabalho eu acabei utilizando tinta piso, a tinta piso para pintar de pintura de pisos ou paredes, com a ideia de baratear o material e ser um material acessível, que eu poderia trabalhar tanto com tela quanto no grafite. Bom, esse é um trabalho icônico da minha produção. Ele foi exposto pela primeira vez ali na exposição Como Conviver Juntos. E originalmente ele tinha 3 metros de altura. Por conta de mudanças de um ateliê para o outro, eu tive que meio que cortar as pernas dessas mulheres para poder ficar fácil o deslocamento da obra e ficar fácil armazenar ela de uma forma segura que não estragasse o trabalho. O nome dessa obra é Amor de Afrodite. Ele fala justamente sobre a questão do amor. O que é o amor? Como deve ser tratado o amor? E era uma época que essa obra foi feita, era uma obra que estava tendo muita discussão sobre a questão se o afeto te afeta. O amor de duas pessoas vão te afetar de que forma? Bom, aqui vão ter três obras que são icônicas para mim, tanto na minha produção artística quanto a minha questão pessoal, questão da minha religião. Então eu retrato Oxóguian, Oxum e Exu, que são para mim, dentro da cultura, dentro do culto do candomblé, são o meu pai e minha mãe. E Exu é caminho, Exu é aquele que traz, Exu é aquele que conversa, é aquele que manda a mensagem. Então não tinha como fazer uma exposição sem citar, pelo menos de uma forma bem sutil, Exu dentro da exposição. Bom, essa obra, depois de terminada A Última Nação Indígena, inspirada na música de Caetano Veloso, foi um estudo também de técnica, um estudo de material principalmente. Eu estava com essa ideia de fazer trabalhos de grande porte, então eu precisava estudar de como preparar a tela, como fazer, descobrir quais são os erros para conseguir consertar. Infelizmente essa obra, para quem viu ela pessoalmente, viu que ela está toda craquelada, infelizmente ela não tem como mais ser exposta, porque ela ficou esteticamente e tecnicamente errada. Mas eu quis colocar ela justamente que a arte não é somente os acertos. Nós temos também a questão da produção, o processo criativo, que nos leva ao erro às vezes, é normal.
Mas é um trabalho que eu queria também colocar sobre a questão da... A discussão que está tendo sobre a questão das terras indígenas, sobre a discriminação do índio. Essa obra é quase como uma réplica idêntica do veleiro Cisne Branco da Marinha do Brasil. Como eu falei anteriormente, é uma técnica de artesanato que eu gosto de utilizar para passatempo, para hobby. Esse trabalho foi um dos mais elaborados que eu fiz até hoje, que demorou só para a produção do projeto, dos desenhos, das peças, foi um mês. Aí mais um mês para a questão de esculpir, montar tudo mais fora da garrafa, e foi mais ou menos um processo de uma semana para colocar ali dentro da garrafa. Então essa técnica, geralmente você desmonta, monta toda a embarcação fora e depois remonta ela dentro da garrafa. Bom, esses trabalhos aqui já fazem parte de uma nova produção, né? Então nós podemos ver uma grande diferença dos trabalhos de uma parede para outra. Justamente é essa, dá os dois polos, né? Do início da produção e como a produção está atualmente. Então nessa parede e nessa última que nós passamos, são obras realizadas estourando ali 2019 para frente. Então daqui, principalmente desse ponto para frente, agora são trabalhos mais recentes. E são trabalhos que foram feitos um pouco antes da pandemia do Covid-19. Teve alguns trabalhos que são feitos durante a pandemia, durante o distanciamento social, não só o distanciamento social, mas de toda a questão da quarentena em si, né? Não sair na rua, não ter como sair na rua para comprar material, não ter como sair na rua para pegar uma inspiração ou ver alguém que te ajude a isso. Então aqui ainda são materiais mais tranquilos. Tem o polvo, né, que ele foi feito com placa de compensado. Essas telas aqui são telas que eu reformei. Essa, principalmente, é uma tela que sobrou da obra Amor de Afrodite, que eu fui tentando encaixar para não desperdiçar material. Esses cinco trabalhos aqui, esse grupo de cinco trabalhos, foram feitos exclusivamente durante a quarentena da Covid-19. Naquele período que ninguém saía de casa, não tinha comércio aberto, tinha poucas coisas funcionando. Tanto que o material que foi utilizado, principalmente material de suporte, é papelão, pedaço de compensado quebrado, né? Basicamente era isso, que era a matéria que eu tinha ali mais próximo. E tinta, era tinta acrílica, mas tinta PVA acrílica, aquela de artesanato. E que foi extremamente importante porque me abriu aos olhos. Até esse momento que eu estava passando com os trabalhos, principalmente os trabalhos de grande porte, eu estava em busca de um material. Eu estava em busca de uma técnica e um material que fosse barato e que fosse fácil de trabalhar. E graças a esses trabalhos aqui, eu consegui descobrir uma técnica, aperfeiçoar uma técnica para uma produção que eu conseguisse fazer em pequena escala e grande escala, utilizando a tinta PVA. Bom, esses dois trabalhos vão ser bem icônicos também, porque o de cima, o superior, é a vista de trás, né, da Igreja de São Tomé das Letras. Foi uma viagem que eu fiz no ano retrasado, que me rendeu bastante experiência, tanto pessoal quanto artística. Entender como funciona a questão artística em outros locais é importante para um desenvolvimento criativo. E logo abaixo é um estudo em aquarela, infelizmente eu não tive a oportunidade de ir ainda para a Bahia, mas é um estudo em aquarela onde eu faço uma vista, né, a partir de uma fotografia do elevador Lacerda. O trabalho aqui, ele passou por várias transformações, porque a princípio ele não era nessa cor, ele não era nesse desenho, ele era uma água-viva também, mas era uma água-viva feita em tons de roxo. Onde eu fiz ele principalmente, primeiramente, foi um desenho meio que no freestyle mesmo, no estilo livre. Levei a tela para o encontro do Arte na Rua, que é um projeto, um coletivo que eu organizo aqui em Suzano. Eu levei a tela, comecei a fazer um live paint na hora, acabou sendo uma água viva, com algumas coisas que eu tinha ali de spray. E eu trouxe essa tela para o ateliê, apaguei o desenho e refiz ele do jeito que poderia ser uma forma melhor. E foi um estudo de técnica também. Aqui eu acabei utilizando tinta piso, que era a mesma que eu usei em outros trabalhos, com essa ideia de buscar um material barato e que tivesse uma qualidade boa. E aqui eu comecei a usar também o borrifador para dar esse efeito de respingado. Vai ser uma técnica que eu vou estar utilizando em trabalhos futuros, isso já está decidido. Bom, como eu falei para vocês, dentro da exposição tem esses trabalhos relacionados ao artesanato, que são feitos para uma ideia de rota de fuga, né? Uma válvula de escape para a produção. Esse trabalho nessa garrafa pequena e o outro do Pérola Negra foram garrafas que eu trouxe de Lima, no Peru, numa viagem que eu fiz no ano passado para representar o Brasil na primeira Bienal de Muralização e Arte Vivo. Tá? São duas garrafas de rum, que são típicos da região de onde nós estávamos,
Então eu acabei trazendo como lembrança e acabei fazendo uma produção artística em cima desses objetos. Essa série de gravuras, né, essas três primeiras e as duas seguidas aqui, são alguns estudos também de xilogravura, linóleogravura, né, é uma técnica também que eu gosto de trabalhar muito. As técnicas de reprodução de imagem me atraem bastante. Em especial de todos esses trabalhos, eu coloco esses três aqui principais, principalmente esses dois primeiros aqui, são trabalhos que eu fiz, são gravuras que eu fiz para presentear meus alunos dentro do colégio. Então essa foi dada em 2019 para as turmas do segundo ano do ensino médio e essa foi dada esse ano, entregue para os alunos também desse ano, do segundo ano do ensino médio. Essa obra de cima é uma gravura que eu fiz há muito tempo. Apesar da impressão dela ser de 2017, é uma matriz que eu tenho há muito tempo, desde a época da faculdade, que eu utilizava muito ela e ainda utilizo para oficinas de xilogravura e linoleogravura, onde eu tenho que demonstrar a técnica, eu sempre levo essa matriz. Então, além da importância dela artística, dentro do meu universo artístico, ela tem a importância da matriz dela. Ela sempre está presente comigo nas oficinas que eu ministro. Esse trabalho aqui, Encanto de Heruia, tem várias sereias espalhadas pela exposição, mas essa é uma das mais importantes. Talvez mereça até um espaço mais... De mais honra, vamos dizer assim. Ela é o projeto original que eu fiz para a pintura da pilastra do viaduto Leon Pfeffer, aqui em Suzano, que foi um dos principais trabalhos que eu realizei na cidade, que foi um dos primeiros de grande porte que eu fiz. Então, esse projeto original, eu tenho um carinho muito grande com ele, eu guardo até hoje ele, por conta disso. Outros projetos eu já realizei, mas eu não guardei os esboços, mas isso eu fiz questão, porque foi logo um dos primeiros, logo quando eu estava voltando pro grafite, de uma forma mais intensa, e eu acabei fazendo esse projeto, o projeto acabou sendo aprovado pela Secretaria de Cultura, e tá aí agora a pilastra feita, e esse projeto original guardado. Aqui, nós vamos ter também estudos de técnica. São essas duas gravuras que eu fiz na época de um curso que eu fiz de gravura em metal, onde eu precisava ter um estudo rápido para poder fazer o desenho, porque as aulas eram curtas, eram de 3 horas, então eu precisava ter uns desenhos fáceis de ser feitos, que não tivesse que pegar muita referência, coisa do tipo. Então aqui eu uso uma fotografia do Pierre Verger, que ele registra uma Iaô, uma iniciada dentro do culto do candomblé, e logo abaixo eu faço um Baba Igum, que é o culto aos ancestrais dentro do candomblé também. Ao lado, eu faço essa linoleogravura do Irapuru, que já era um estudo de como colocar a cor dentro da gravura. Então, todas as gravuras que eu passei até agora são preto e branco. Essa aqui é a única colorida que eu tenho em acervo. Essa daqui é bacana também, porque o nome dela já entrega qual que é a ideia da obra, né? A mais bela obra de arte. Ela foi feita por uma exposição do Vazio, se eu não me engano, 2018. Que estava discutindo na época a questão de se valorizar, da pessoa ter uma autoestima e tudo mais. E esse trabalho ele fala muito disso, né? De você conseguir se observar como uma obra de arte. Como as pessoas discutem, né? Que obra de arte é tudo bonito, coisa que eu discordo. Mas para o público em geral, o pessoal acha, né? Que a obra de arte só pode ser uma coisa bonita esteticamente. Então eu coloquei dessa forma um espelho. Fazendo também uma homenagem, vamos dizer, singela para Márcio Duchamp, quando ele pega o mictório e coloca na exposição. Aqui, no caso, eu pego simplesmente um espelho, assino e coloco em exposição também. Nessa instalação, ela é a principal da exposição, por isso que ela está no local central, que vai falar sobre a questão da minha religião, sobre a parte central de toda a minha produção. Se eu sou o que eu hoje, dentro da arte principalmente, eu devo muito à religião, ao candomblé. Então não tinha como eu fazer a instalação, a exposição em geral, sem pelo menos citar a religião. Já foi citado ali atrás, quando eu mostrei para vocês, mas aqui é o núcleo dessa exposição, tanto que ele está num local central. Essa exposição ela é uma forma de homenagear o Oxóguian, que é meu pai, que é meu orixá, que sem o Oxóguian eu não sou nada. Então não tem como eu fazer uma exposição, querer ganhar os frutos somente para mim. Então eu monto esse espaço, que é um espaço extremamente simples e rústico, que é para representar, não é para ser. É para representar um quarto de Roncó, um quarto sagrado onde se inicia os Iaôs. Então, obviamente, as pessoas que são adeptas da religião vão ver que algumas coisas não têm nada a ver com um quarto de iniciação. Mas eu quis representar, colocar um pouco de tudo do candomblé dentro desse espaço. Não tinha como para um espaço tão grande, então eu quis colocar várias coisas, o máximo que eu conseguisse juntar durante esse processo de 5 anos de produção artística, eu quis juntar dentro desse espaço e colocar.
Então, aqui está o trabalho mais antigo da exposição, que é esse busto em argila de 2015, que foi um trabalho que eu fiz na época de faculdade para aula de escultura e expressão. Foi um dos únicos trabalhos da turma que foi figurativo, a maioria era abstrato. Então foi um trabalho que na época já teve um destaque bacana. Mas além disso, vão ter as folhas, que é sem folha não existe orixá. Vai ter os instrumentos de percussão que eu coloquei. E vai ter a palha do Dendezeiro, a palha do Mariô, que é uma iconografia das casas de candomblé. Toda casa de candomblé que você passa vai ter essa palha desfiada nas portas, com uma ideia de portal, coisas do tipo. Além disso, durante a exposição vai rolando esse som que vocês devem estar ouvindo, talvez pelo microfone, se não estiver ouvindo eu vou colocar na montagem depois, que é o barulho da natureza. Candomblé é a natureza. Não tem como falar de natureza sem preservação de natureza. Então eu coloco o barulho das águas, eu coloco o barulho das aves, do vento, das folhas, e no meio de tudo isso vai rolando as cantigas do Candomblé Queto. Então são cantigas situadas de Exu a Oxalá, todos os orixás. É um áudio de mais ou menos ali uma hora e pouco, uma hora e meia mais ou menos, e tem com essa ideia de trazer para dentro da exposição um pouco da natureza, um pouco do candomblé e um pouco das religiões em geral de matriz africana. Discutindo sobre a questão do preconceito, sobre a intolerância religiosa, o racismo também que se envolve dentro dessas religiões. A ideia da montagem da exposição foi que nós iniciávamos por onde eu comecei com vocês, passando obra por obra, e chegasse a esse ponto. Aqui é o que vai ser meio que a ponte dessa exposição para uma futura exposição. Essa aqui é o futuro da minha produção artística. Vai ser dessa forma. Depois de tantos estudos que vocês viram passando, é nisso daqui que eu vou me concentrar a partir agora. Então vai ser esses trabalhos monocromáticos, geralmente com uma cor complementar contrastando no desenho, e a auréola em dourado, tá? Vai ser uma coisa que vai ser repetida várias e várias vezes, com várias cores e vários tons. E temáticas do povo, a temática popular. O que está acontecendo atualmente? Não tinha como falar dessa exposição no período que ela está acontecendo, no período que ela foi preparada, sem falar dos profissionais da saúde, que estão na linha de frente contra a Covid-19. Bom, essa é a minha produção, essa é a minha arte, essa é a minha exposição. Meu nome é Ripa. Espero que vocês tenham gostado da produção, espero que vocês tenham gostado da visitação, espero que vocês tenham tido tempo para visitar a exposição. Bom, vou pedir para vocês compartilharem esse vídeo assim que ele for postado. Que curtam, que compartilhem, que comentem também o que vocês acharam, qual que foi a experiência de vocês na exposição, se teve alguma coisa que aconteceu que vocês não gostaram ou alguma coisa que vocês viram que não gostaram também, tá bom? LTC Beats!